Espero que tenha valido a pena. Mais do que você imagina. Posso ver? Vou te fazer uma pergunta, Letty. E quero que pense muito bem antes de responder. Quando eu te der a ordem para matar o Toretto, no que vai pensar primeiro? Por que você não olha nos meus olhos e me diz o que você vê? Pode ficar. Sérgio, o que conseguimos? A gente conseguiu rastrear o show assim que ele deixou vocês. Certo, ele conseguiu nos despistar. Parece que o cara conhece todos os pontos cegos da cidade. A gente perdeu ele por aqui, o que quer dizer que ele pode estar em qualquer lugar no raio de 1 quilômetro. De repente, se cruzarmos com ligações telefônicas, cartões... Não, tá na cara que o show tá por ali. Tem lugares privilegiados, diversas saídas, metrô, rodovias e bueiros. Durone é inteligente. Se continuar assim, vai acabar tomando meu lugar. Tá legal. Vamos lá pegar esse desgraçado. Eles se mandaram. Não tem nada aqui. Acha que não tem nada? Tem sempre alguma pista.